Oi, gente! Na aula de hoje nós vamos fazer um shortinho em crochê. O tamanhinho que eu vou fazer na aula é até 2 aninhos, de 1 a 2 aninhos, tá? Para fazer outros tamanhos, vocês têm que fazer correntinhas iniciais com a medida do quadril da criança que vocês estão fazendo, da parte mais larguinha do quadril. Porque vocês observem que ele é fechadinho na cintura, nós vamos trabalhar em círculo. Então, se nós não fizermos na medida do quadril, ele não veste, quando nós estamos vestindo a criança, ele não passa no quadril, tá, gente? E aqui, olha, na cinturinha, a gente ajusta com o cordão depois, tá? O que sobrar do tamanho da cintura. Ele ficou aqui com 56 centímetros de corrente, o meu. E de altura do gancho ficou com 16 centímetros. Tá bom, gente? Então vamos lá, apresentação do nosso material. Eu vou usar o fio Charme. Ele vem com 396 metros nesse novelo de 100 gramas. É 100% algodão. O tex dele é 378. Agulha recomendada de 2,5 a 3 milímetros. Se o ponto for muito apertado, pode usar até uma agulha 3,5, tá, gente? Essa cor é a 3182. Então, vamos lá e uma boa aula a todos vocês. Eu vou iniciar fazendo 120 correntinhas em centímetros, 56 centímetros, tá? Eu fiz aqui 10 correntinhas, tirei a minha agulha, puxei um pouquinho a laçadinha. Vou voltar aqui na primeira correntinha, olha, colocar a minha agulha. Volto lá, pego a minha laçadinha, ajusto. E observem, ele já ficou fechadinho e as correntinhas todas certinhas. Olha. Então, agora eu posso continuar completando as minhas correntinhas. Quando eu chegar lá em cima, já está fechadinho. Não preciso distorcer, não tenho esse trabalho, tá? Quando a gente fecha em círculo, eu já gosto de levar fechadinho aqui de baixo. Mas se vocês preferirem, pode fazer as 120 correntinhas também e depois fechar. Então, aqui eu fiz 10, eu continuo. 11, 12, 13, 14, 15. Olha, observem, já vai ficando fechadinho. Eu continuo normal colocando minhas correntinhas, tá? Vamos fazer então até 120 correntinhas. Olha, gente, cheguei aqui ao final, elas já estão certinhas, não preciso me preocupar em distorcer as correntinhas. Só venho aqui, puxo, olha, com um ponto baixíssimo e fecho o meu círculo. Vou subir duas correntinhas. E vou trabalhar essa carreira toda em meio ponto. Um meio ponto para cada correntinha. Então, o meio ponto, olha, dou uma laçadinha na agulha, fico com três, tiro as três de uma vez. Uma laçadinha na agulha, fico com três, tiro as três, tá? Nós vamos caminhar assim, então, por todas as correntinhas. Fazendo um meio ponto até o final da carreira. Terminei aqui a minha carreira, olha. Então, aqui, gente, relembrando, aqui nós temos que ter a medida do quadril da criança que nós estamos trabalhando. Não é a da cintura, é do quadril, da parte mais larguinha do quadril, tá? Então, aqui eu vou fechar com ponto baixíssimo na segunda correntinha que eu fiz para subir. Subo duas correntinhas e vou fazer outra carreira somente em meio ponto.
um meio ponto para cada ponto da carreira anterior. Ok? Vamos lá, então. Segunda carreirinha terminada, fecho com ponto baixíssimo na segunda correntinha. Vou subir três correntinhas, meu primeiro ponto alto. Vou fazer mais uma correntinha de espaço. Pulo um pontinho, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho, um ponto alto. Nós vamos fazer aqui o pontinho rede, que vai ser o passa-fita do nosso shortinho. Uma correntinha, pulo um pontinho, um ponto alto. Vamos caminhar assim até o final da carreira. Chegando aqui ao final, eu fecho na terceira correntinha com ponto baixíssimo. E agora, vamos fazer mais duas carreiras de meio ponto, tá? Da seguinte maneira, subo duas correntinhas. No espaço, eu faço um meio ponto. No ponto alto, um meio ponto. No espaço, um meio ponto. E no ponto alto, um meio ponto. Ok, gente? E assim, nós vamos trabalhar sempre no espaço e no ponto alto. Fazendo um meio ponto para cada pontinho. Vamos fazer assim por duas carreiras, tá? Terminando essa, nós fechamos com ponto baixíssimo e fazemos mais uma, igual nós fizemos aqui para iniciar. Então, no total, duas carreiras em meio ponto. Olha, terminei, vai ficando assim a parte de cima da cintura do nosso shortinho. Agora, nós vamos fazer umas carreiras de um pontinho fantasia. Então, eu vou subir três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, duas de espaço. No mesmo lugar, eu volto e faço um ponto alto. Nós vamos fazer aqui um pontinho V. Olha. Vou pular três correntinhas, vou fazer uma correntinha de espaço e vou pular uma, duas, três. Na quarta correntinha, novamente, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo uma, duas, três. Na quarta correntinha, vou repetir. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo espaço. Ok? E assim, nós vamos percorrer por toda a carreira, fazendo esses pontos Vzinho, separados por uma correntinha. Pulo três, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Vamos lá, então. Chegando ao final, eu fiz o Vzinho, uma correntinha, e vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Eu tenho que ficar com 30 Vzinhos nessa carreira, tá, gente? Para esse tamanho aqui que eu tô fazendo. Agora, eu vou para dentro do Vzinho com ponto baixíssimo, vou subir três correntinhas e vou fazer aqui dentro do Vzinho quatro pontos altos. Ó, ficando assim. Dou uma laçadinha, já vou para o outro Vzinho e novamente quatro pontos altos.
vou para o próximo, 4 pontos altos. Somente isso, gente, vamos fazer agora por toda a carreira. 4 pontos altos dentro de cada vezinho. Terminando, vou fechar com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha. E agora, o que nós vamos fazer é repetir mais duas vezes essas duas carreiras, da seguinte maneira. Então, eu fechei aqui com ponto baixíssimo, eu tenho 4 pontos altos. Eu vou caminhar com ponto baixíssimo até o meio dos dois, olha. Tá? Tô aqui no meio dos dois. Aqui, eu vou começar a fazer o meu pontinho V novamente, tá? Subo 3 correntinhas, que é o primeiro ponto alto, 2 de espaço, no mesmo lugar, um ponto alto. Uma correntinha de espaço, já vou para o meio dos 4 pontos aqui, olha, e faço outro ponto V. Ok, gente? E vou percorrer assim, repetindo essa carreira número 1 aqui dos vezinhos. Na próxima carreira, dentro dos vezinhos, eu faço os 4 pontos altos. E repito mais uma vez essas duas carreiras. Então, nós vamos fazer 3 repetições dessa carreira, ficando no total com 6 carreiras, ok? Vamos lá, então. Uma outra coisa, gente, que eu esqueci de falar para vocês, é que sempre, dependendo do tamanho que vocês estiverem fazendo aí, com um número diferente de correntinhas, sempre tem que ser em número par, tá? Esse é outro detalhe bem importante, porque na hora que nós vamos dividir as perninhas, nós temos que ter um número par para poder dividir e ficar certinho, tá bom, gente? Vocês podem por outro shortinho ou por uma calça da criança, vocês podem fazer também. Podem pegar o shortinho, tirar a medida do quadril e a medida do gancho, né? Que dá para fazer também com bastante facilidade. Olha, pessoal, terminei então as 6 carreiras do nosso pontinho fantasia. Fechei aqui, olha, com um ponto baixíssimo. Nesse espacinho, eu coloquei um marcador, aonde eu fechei. Aí, eu contei 15 motivos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No espacinho, eu coloquei outro marcador, tá? Que agora, nós vamos fazer aqui uns aumentos para o gancho do shortinho. Então, aqui, nós vamos fazer o seguinte. Vou subir 3 correntinhas. E vou acompanhar ponto alto sobre ponto alto. Olha, fiz os 4 pontos altos desse motivo. Já passo para o próximo e continuo. Sem correntinha nenhuma de espaço, só fazendo ponto alto. Vamos caminhar assim até o marcador. Somente ponto alto. Percorrendo em ponto alto, cheguei aqui no marcador. Agora, eu retiro o meu marcador. E nesse espaço onde estava o marcador, eu vou fazer 3 pontos altos. 1,
dois, três. Fiz três pontos, no pontinho do meio, eu coloco o marcador. Olha, no ponto do meio, coloquei meu marcador. E agora, eu continuo percorrendo ponto alto sobre ponto alto. E vamos caminhar assim, somente fazendo ponto alto até o próximo marcador. Olha, chegando aqui novamente ao marcador, eu vou retirar. E aqui nesse espaço, vou fazer os três pontos altos. Fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha. E nesses três pontos altos que eu fiz aqui, eu vou colocar o marcador no pontinho do meio. Porque quando eu chegar aqui, eu sei que eu vou ter que fazer meu próximo aumento, tá? Subo três correntinhas e continuo. Somente percorrendo em ponto alto, até chegar ao marcador, onde nós vamos fazer o nosso aumento. Estou chegando novamente ao marcador e percorro o ponto alto até chegar ao marcador. Olha, faço tudo em ponto alto. Agora, eu retiro. Aqui nesse pontinho, eu vou fazer três pontos altos, tudo no mesmo ponto. Volto e vou colocar o marcador aqui no ponto do meio dos três que eu fiz, tá? Que vai ser onde eu vou fazer o meu próximo aumento. E agora, continuo. Percorrendo ponto sobre ponto, até chegarmos ao próximo marcador, onde nós vamos fazer outro aumento. Cheguei novamente aqui no marcador e eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz. Retiro, nesse pontinho onde estava o marcador, eu vou fazer três pontos altos. Todos no mesmo pontinho. Volto e marco o pontinho do meio. E completo aqui com ponto alto. Fecho a minha carreira com ponto baixíssimo. E continuo. Agora, eu vou fazer mais uma carreira exatamente igual nós fizemos. Sempre ponto alto sobre ponto alto. E quando chegar no marcador, eu faço três pontos altos, onde está o marcador, ok? Vamos fazer mais essa carreira exatamente igual. Olha, gente, terminei. Então, nós fizemos três carreiras com um aumento de três pontos altos aqui no meio, para formar o gancho do nosso shortinho. Vocês observem que até agora nós estamos fazendo uma peça reta, né, gente? Com a medida do quadril. A cintura depois vai ser definida pelo cordãozinho, vai ser ajustada com o cordão, ok? Então, eu fechei aqui, olha, minha carreira, terminei aqui, arrematei o meu fio. Agora, eu venho aqui aonde está o marcador, que é no meio daqueles últimos três pontinhos do aumento, né? Vou colocar o meu fio e vou fazer aqui cinco correntinhas. Cinco correntinhas, venho aqui, olha, onde está o meu outro marcador,
e faço um ponto baixo, tá? Já fechamos as perninhas. Agora, daqui mesmo aonde eu fechei, eu subo três correntinhas e vou percorrer ponto alto sobre ponto alto. Nós vamos percorrer agora esta perninha, olha, fazendo toda essa volta com ponto alto, inclusive aqui nas correntinhas. Vamos lá então, somente ponto alto. Estou terminando aqui, olha, percorrendo nas correntinhas que eu fiz também um ponto alto para cada correntinha. E fecho minha carreira com ponto baixíssimo. Observem, vai ficando assim. Agora eu vou fazer um barradinho aqui nessa perninha do shorts. Eu subo três correntinhas. Nesse mesmo ponto, eu vou fazer mais quatro pontos altos, ficando com cinco pontos com as três correntinhas que eu subi. Então, volto e vou fazer mais quatro. Observem, fiquei com cinco pontos altos juntos. Faço duas correntinhas, pulo agora três pontinhos, um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo três pontos e vou fazer novamente cinco pontos altos juntos. Novamente, vamos repetir duas correntinhas, pulo três pontinhos, um ponto baixo, duas correntinhas, pulo três pontinhos e vou fazer cinco pontos altos juntos. Vamos percorrer assim por toda a volta da perninha. Chegando aqui ao final, vou fazer as duas correntinhas e fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Subo aqui três correntinhas, mais uma de espaço, no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Ficamos aqui com cinco pontos altos separados por uma correntinha. Faço duas correntinhas de espaço e vou repetir o que eu fiz aqui. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Vamos fazer por cinco vezes. Ok? Vai ficando assim. Agora eu faço duas correntinhas. E vou repetir os cinco pontos altos separados por uma correntinha. Vamos caminhar assim até o final da carreira. Chegando aqui ao final, olha, vai ficando assim. Agora eu fiz minhas duas correntinhas, vou fechar na terceira correntinha com ponto baixíssimo.
subo três correntinhas, volto no mesmo lugar e faço um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos. Vou para o próximo ponto, um ponto baixo. Subo três correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto. Vou para o próximo ponto alto, um ponto baixo. Subo três correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto. Vou para o próximo ponto alto, um ponto baixo. E vou repetir: três correntinhas, um ponto alto no mesmo espaço, um ponto baixo no próximo ponto. Ficamos com quatro biquinhos aqui, olha, no, em cada motivo. Agora eu faço um ponto baixo aqui no próximo ponto alto e continuo três correntinhas, um ponto alto no mesmo espaço, no próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto alto. Ok, gente? E assim nós vamos percorrer por toda a volta fazendo esse biquinho de acabamento. Vamos lá, três correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto, prendo com um ponto baixo. Três correntinhas. Um ponto baixo no ponto alto e passo para o próximo lequinho aqui, olha, com ponto baixo. Fico com dois pontos baixos juntos aqui no intervalo de um para outro, olha, tá? E aqui eu já subo as três correntinhas e continuo a fazer o meu biquinho. Ok, gente? Então vamos lá percorrer assim por toda a volta. Olha, gente, terminei o biquinho então e cortei o meu fio e agora vou arrematar esse fiozinho. Agora eu vou para a outra perninha e faço exatamente igual eu fiz nessa daqui, essas três carreirinhas, tá? Só vou observar para ficar mais ou menos alinhado o desenho, né? Então aqui, olha, eu comecei a fazer os cinco pontos altos juntos, né? Então eu vou aqui na mesma direção e começo a fazer os cinco pontos altos juntos na outra perninha, para ficar o desenho mais ou menos alinhado, né? Então eu ponho o meu fiozinho aqui e vou fazer igual. Vou subir as três correntinhas. E mais quatro pontos altos aqui no mesmo ponto, ficando com cinco, né? Faço as duas correntinhas, vou pular um, dois, três pontos e vou fazer o meu ponto baixo e continuo, gente. Duas correntinhas, pulo três pontos, os cinco pontos altos novamente. Olha, observem que ficou na mesma direção aqui, alinhadinho o nosso desenho, tá? E vamos percorrer igualzinho nós fizemos nessa perninha, vamos fazer na outra. Somente isso. Vamos lá, então. Olha, gente, terminei aqui então as duas perninhas, né? Fizemos o babadinho aqui nas perninhas. Agora eu vou fazer um acabamento aqui na cintura. Então vou lá na parte de trás.
Vou prender o meu fio. Vou subir aqui três correntinhas. No mesmo ponto, eu vou fazer mais dois pontos altos. Pulo três pontinhos. Um, dois, três, um ponto baixo. Subo três correntinhas. Volto no mesmo espaço, faço mais dois pontos altos. Pulo três pontinhos. Um, dois, três. No próximo, um ponto baixo. Vai ficando assim. Mais uma vez. Aqui onde eu fiz o ponto baixo, eu já subo as três correntinhas. E no mesmo lugar, faço mais dois pontos altos. Pulo três pontinhos e prendo com um pontinho baixo. Ok? Somente isso, vamos percorrer ao redor de toda a cintura. Fiz aqui, olha, o acabamento da cintura e ficou assim. Se vocês quiserem mais juntinho esses biquinhos, ao invés de pular três pontinhos, vocês podem pular só dois. Eles ficam mais juntinhos, tá? Agora, o que nós vamos fazer, gente, é o cordãozinho para passar aqui na cintura, né? Cordãozinho eu já ensinei a vocês, vamos relembrar. Eu vou trabalhar com dois fios. Vocês podem pegar um de dentro e um de fora do novelo para fazer esse trabalho. Então, dou a minha laçada inicial aqui, né? Fico com os dois fios. Vou fazer desde o começo. Olha, tenho dois fios. Faço aquela laçadinha inicial, gente, sem segredo nenhum. Agora, eu coloco o meu dedo aqui, olha, entre os dois fios. Pego esse fio da esquerda. Vou lá buscar o da direita e tiro as duas laçadinhas. Tá? Olha. Levanto o fio, vou buscar o outro fio e tiro as duas laçadinhas. Então, eu passo a agulha por baixo do meu fiozinho da esquerda, vou lá, pego o fio da direita, tiro as duas laçadinhas, olha. Nós já fizemos em bastante trabalho esse cordãozinho aqui, que eu já ensinei. Eu vou usar ele novamente. Ou então, vocês podem fazer cordãozinho aí da preferência de vocês, né? Somente isso, olha. Levanto o fio da esquerda, passo a minha agulha por baixo. Vou lá, pego o fio da direita e puxo pelas duas laçadinhas, tá? Ele fica um cordãozinho chatinho, bem bonitinho. Eu tô fazendo o meu cordãozinho com a agulha número 3, tá? Ok, gente? Então, vamos fazer pelo comprimento que a gente precisar aí pra cintura do nosso shortinho. Somente dessa forma. Olha, gente, terminei o meu cordãozinho. O meu eu fiz com 70 centímetros, tá? E aqui eu pus duas pérolas na ponta pra enfeitar, mas isso aí é a gosto de cada uma de vocês, né? Então, o que que eu faço aqui? Olha, eu dou um nozinho aqui na ponta, que é pra pérola não escapar, né? Um nozinho comum, gente. Tá? Agora, eu vou pegar uma pérola
A minha eu vou usar uma de número 10. E tô usando uma agulha 1,25, que é a que passa aqui no furinho, né? E vamos puxar esse fio. Com cuidado, porque o fio charme é mais grossinho e nós estamos trabalhando com dois fios, né, gente? Se não der pra puxar os dois de uma vez, vocês podem puxar um de cada vez, tá? Olha, passamos dois fios. Somente isso. Agora, se quisermos, podemos colocar mais outra pérola, né? E fazer a mesma coisa. Olha, já puxei. Agora, eu ajusto bem aqui, né? E com esses dois fiozinhos, eu vou dando aí uns 4, 5 nozinhos, né? Pra não escapar. E depois posso também dar um nozinho com os dois fios juntos. Tá? Quando eu vejo que a minha pérola já não passa mais aqui, olha, no buraquinho, pelo nozinho, aí eu posso cortar. Posso cortar, deixar essas duas pontinhas, ou cortar rente, passar um pouquinho de cola aqui pra não desmanchar. Ok, gente? Então, eu vou terminar aqui e volto com meu cordãozinho já passado no shortinho pra vocês verem como ficou. Olha, gente, aqui é muito simples. Vocês veem o meio do shortinho, né? E pode colocar pela pérola mesmo, vocês vão passando, porque dá pra passar no buraquinho. Aí, vocês podem decidir se vocês querem passar cada dois quadradinhos ou cada um, né? Eu tô passando a cada dois, olha. Então, agora, dois, eu desço. Dois pontos altos, eu subo. Olha, tá? Olha, pulo dois pontos altos, desço. Dois pontos altos, subo. E vamos passando assim por toda a volta do nosso shortinho. Olha, gente, shortinho terminado e ele ficou assim. Já passei o meu cordãozinho, olha que belezinha. Então, aqui, gente, recapitulando, vocês podem fazer qualquer tamanho. Vocês têm que fazer as correntinhas iniciais com a medida do quadril, tá? E lógico que se for fazer um tamanho maior, também aumentar a medida do gancho, que eu já falei pra vocês, que nesse caso aqui eu fiz com 16 centímetros da cintura até aqui no fim dos aumentos, tá? Outra maneira também é por uma roupinha da criança, por um shortinho, é muito fácil. Ou até mesmo uma calça, é muito fácil. Vocês medem a largura e medem a altura do gancho. Ok, gente? Então, eu fiz um na cor lisa e um na cor mescladinha, né? Também fica bem bonitinho na cor mesclada. Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem bem mais essa aula. Um grande beijo a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.